É uma das 5 equipas em Portugal que se pode acabar de ser campeã nacional. O Belenenses é um dos 5 clubes que já venceu o maior título disputado em Portugal. Foi sempre a subir, ano após ano. Este ano estão na Liga 3. Ficamos muito satisfeitos dos adeptos estarem cá. Todos os jogos vamos entrar com essa missão de vencer os 3 pontos, honrar a camisola que temos ao peito e, acima de tudo, fazer com que os nossos sócios saiam daqui como saíram hoje. Foi o que eu senti, orgulhoso do que viram dentro do campo. Todos sabemos que o Belenenses vai chegar à primeira divisão. Não sabemos é quando nem quem vai fazer o Belenenses chegar à primeira divisão.